Fala, aloprados! Tudo bom com vocês? Hoje eu vou estar aqui ensinando uma parada diferenciada aí no Apex, mano. É como ganhar umas caixas de graça. Clica aqui, propriedades do jogo, opções de inicialização avançada. Coloca isso aqui, vou deixar aí na descrição. Clica em salvar, dá um clique no Apex, clica em jogar, mano. É um tutorial super, super básico, saca? Pra gente poder ganhar umas caixas aí. No Apex, né? No Apex Legends. Espero que vocês gostem. Eu vou entrar aqui e vou mostrar pra vocês como que é o esquema aí. Aí, ó. Ganhei. Obrigado por jogar. Novo modo Twitch Prime. Visual do Pathfinder e 5 pacotes Apex. Tá aqui os 5 pacotes. Vamos ver o que vai rolar. O que vai sair. Nada, nada e nada. Vamos ver. Embora eu não venha jogar com essa conta, né? Que minha conta já é nível 100. Mas vamos abrir só pela zoeira. Mas o tutorial já acabou. Era só isso mesmo. Espero que tenham gostado, mano. É pra vocês ganharem umas caixinhas a mais. Pra aqueles caras pobres, fudidos igual eu, quebrado, né? Uma moldurazinha de banner. O último, né? Pacotinho. E também não veio nada. É isso aí. Tamo junto. Valeu. E até a próxima!